Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 45. Veja o enunciado. Considerando que os símbolos, ou, não, se, então, sem somente se, representam operações lógicas, ou, não, a condicional, a bicondicional e, respectivamente, julgue os itens a seguir acerca da proposição composta P maiúsculo, sendo que P é pezinho ou não que, sem somente se, não pezinho e r, em que p, q e r são proposições distintas. Questão 45. Julgue certo ou errado. A proposição negação de p é uma tautologia, isto é, o seu valor lógico é verdadeiro independentemente dos valores lógicos das proposições simples p, q e r. Vamos à solução. Solução. Bem, está dizendo que não P é uma tautologia. Ora, para mostrar que a negação de P é uma tautologia, basta mostrar que P é contradição. Se eu mostrar que P é uma contradição, eu estarei mostrando que não P é uma tautologia. E será que P é uma contradição? Vamos ver, será que P é sempre falsa? Vamos ver. A proposição P é P ou não que, se e somente se e somente se, não P e R. Ora, é mais fácil mostrar que não P não é tautologia. Tá na cara que a negação de P não é tautologia. Veja só. Se P for verdadeira, essa é a proposição P. Se P for verdadeira, significaria que a negação de P seria falsa. E é possível P ser verdadeira? É possível P ser verdadeira? É. Para ver que P pode ser verdadeira, vamos fazer o seguinte. Vamos achar. Suponha que o valor de P é falso. Que P é falso. E vamos supor que o valor lógico de Q, valor lógico de Q é falsa. E vamos supor que o valor lógico de R é verdade. Então P é falsa, Q é falso e R é verdade. Nesse caso, P seria falsa, Q é falsa. Logo, Q é falsa, P é falsa e R é verdade. Nesse caso, você terá falso ou não que. Bem, se que é falsa, não que será verdade. Sei somente se. Desse lado, não p é falsa. Já que não p é falsa, p é verdade. E r é verdade. Você tem falso ou verdade desse lado da verdade. Se e somente se, verdade e verdade da verdade. E nós temos que verdade sem somente se, verdade da verdade. Isso quer dizer, para esse, nesse caso, para essas condições, se P for falsa, Q falsa e R verdadeira, essa proposição P será verdadeira. Logo, neste caso, nessas condições, a proposição não P é falsa. Ora, se a proposição não P é falsa, ora, P não é tautologia. Se a proposição não P é falsa, não P não é tautologia. Logo, não P
Não é tautologia. Se ela pode ser falsa, ela não é tautologia. A proposição não p não é tautologia. Ele disse que essa proposição não p é uma tautologia. Ele está errado, ele está errado. A proposição não p pode ser falsa. Seria uma tautologia se fosse sempre verdadeira. Mostramos nesse caso o contra-exemplo. Neste caso, não p é falsa, pois p é verdadeira, não p é falsa, logo, ela não pode ser uma tautologia. Resposta errada. Questão 45, resposta errado. Errado. Mostramos um contra-exemplo. Esta foi a questão 45. Uma boa sorte e até a próxima questão.